Prezados telespectadores da televisão da Federação Angolana de Handball, uma vez mais, boa tarde. Estamos em direto a partir do pavilhão principal da Cidadela Desportiva, onde vamos, dentro de instantes, narrar o jogo da final do Campeonato Nacional Júnior Masculino, que começou no dia 1 do corrente mês e fecha hoje a cortina. Vai encerrar o pano sobre mais uma edição do Nacional Júnior Masculino de Handball. Frente a frente, Interclube e Atlético da Madeira. Decorre neste momento os cumprimentos da direção da prova e também da vice-presidente da Federação Angolana de Handball, Nair Almeida, e o diretor da prova, Oscar Nascimento. Faz então os cumprimentos às equipas finalistas, que dentro de instantes vão aqui na quadra do pavilhão principal da Cidadela Esportiva levar as emoções do Handball Nacional. Daqui a bocadinho começa o jogo, vamos aguardar alguns instantes. É feita a checagem da equipa de arbitragem e não tarda, vamos avançar com a narração deste encontro. Começa o jogo, sai a jogar a equipa do Atlético da Madeira. Um jogo que promete, de facto, muita emoção. Muita emoção. Vamos acompanhar aquilo que vai ser, então, a sequência do Handball Nacional. E vai comentar connosco
o entendido da matéria. Prof. Jesuíno, boa tarde. Mais uma vez, boa tarde. Boa tarde e bem-vindo à televisão da Federação Galera de Handball. Prof. Ju, vamos ter aqui um Interclube e um Atlético da Madeira. O Atlético que, aliás, já vem procurando chegar ao título, mesmo desde a edição anterior. Portanto, deixa para trás a equipa do Renascimento e encontra aqui a equipa do Inter. Que prognóstico podemos fazer deste encontro? Olha, é um prognóstico muito desafiado, uma vez que este é o só compara-se campeonato. E são duas equipas que estão ao mesmo nível. E por aquilo que eu tenho estado a ver, essa equipa da Madeira, uma equipa muito aguerrida, muito batalhadora e com uma estrutura que foge muito aquilo que é o habitual. Pressionam muito, muito, muito para cima da primeira e da segunda linha e vão criar dificuldades enormes ao Inter. Mas estamos a ver o Inter já a fazer. Marca João António a fazer 1-1 no marcador. Podemos esperar aqui também um jogo de facto muito, muito tático. Sim, então um jogo muito tático, um jogo em que é o que eu disse, aquela equipa que defender melhor, porque estamos a ver que ofensivamente as equipas estão aí para a guerra, estão aí para a batalha mesmo. Estão equipas que estão a interpretar muito bem os movimentos táticos. E quando assim é, as decisões vão nos detalhes, nas situações de 1 contra 1 ou de 2 contra 2. É o que nós estamos a ver aqui. As situações individuais é que estão a prevalecer. Mais um golo da equipa do Atlético da Madeira. E o Inter bem disposto a sair à vantagem dos primeiros minutos. Sofre falta. Albano Gomes. É travado na ocasião por Medina Tuzayamo. Olha a equipa do Inter, travado em falta. Mas não, diz o árbitro que houve passos. O árbitro diz que Santana Canguar terá cometido passos. À semelhança do que é nos outros jogos, quem cometer menos erros, Prof. Ju, sai daqui hoje com o título de campeão nacional júnior masculino de handball. É verdade, por aquilo que as duas equipas estão a fazer até o momento e por tudo quanto já fizeram na primeira e na segunda fase, o primeiro de agosto, não, o Inter com uma defesa 6-0 pressionando, não é? E vamos ver agora a equipa da Madeira que está com uma defesa em duas linhas, em duas, três linhas, e a criar inúmeras dificuldades ao Inter, obrigando. Esse é o terceiro erro tático que a equipa do Inter comete em 2 choques seguidos, e isso é sinal que a equipa ainda não percebeu o esquema defensivo. Estamos a ver aí o treinador, ele agora explicar como é que eles devem fazer, e vamos ver se perceberam. Vai surtir algum efeito? Não, e o treinador da Madeira está a ser inteligente. Ele sabe que a equipa do Inter é uma equipa que tem muitos bons rematadores e não seria de bom grado ficarem lá embaixo, porque sofreriam muitos golos de meia distância. Então empurrou a defesa lá para cima, está, né? Tá a anular as peças fundamentais e está a deixar aquelas peças com menos potencial jogar, e nós estamos a ver que está a ganhar com isso. Agora o atleta do Inter e o Gubi Lumbo a ver a cartolina. Sim, levou a mão ao pescoço do seu adversário. E olha, mais uma vez, uma falta que era merecedora de cartão. O atleta do Inter agarrou e não se pode agarrar dessa forma, por trás. Mas vamos ver como é que vai decorrer o jogo. Olha a Madeira, remate fortíssimo de Fernando Francisco a encontrar a trave
da baliza do Inter. E o William da Almeida a arraiar com a sua rapaziada. Mais um golo do Inter. 2-2 no marcador. Igualdade, é isso que eu disse. Enquanto a Madeira estava no lar, as peças fundamentais, os rematadores, estavam em vantagem. Agora, um erro no, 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 no... Se descansar só um bocadinho, 5 minutinhos, 5 segundos de pestanejar é suficiente. Não, o William fez orientou que o contra-ataque é feito do lado onde eles estão a fazer as substituições. E foi dali onde saiu o gol. Como a substituição foi lenta, o jogador correu para o corredor vazio e deu o gol. Mais uma ação de tática grupal, muito bem, bem jogada entre o central e o pivô. E aí está, um livre de 7 metros. António João a sofrer falta e Fábio Pedro vai marcar este livre dos 7 metros. Vai partir, simulou, rematou e marcou. 3 Atlético da Madeira, 2 Interclube, 6 minutos e 26 segundos da primeira parte. E olha, estamos a ver uma defesa que não se vê há muito tempo, um 4-1 mais 1. Que golaço, professor, que golaço! Sim, um golo da linha dos 15 metros, foi o que eu disse, o Inter tem rematadores e sempre que a equipa da Madeira deixar esses rematadores embalarem, é um perigo para a baliza da Madeira, e aí está. Remata a distância e fortíssimo. Jogadores que não podem estar livres, tem que estar sempre com uma marcação em cima. A trocar a bola com Medina Tuzayamo. O que é que houve? Olha, essa é uma ação de 2 minutos. O árbitro deixou passar, ou deixava finalizar, ou é uma ação de 2 minutos. Se ele não permite a finalização, ao não permitir, beneficia o infrator, seria penalização. Olha o passo comprido, não alcança a equipa do Inter, mas recupera. A formação afeta a Polícia Nacional. Vai jogando com João António, que troca a bola com o seu colega Albano Gomes. Remate, defende. Defende, mas consegue marcar. Olá, estamos a ver Hugo aqui Milumbo. Um grande espetáculo de handball. Uma grande defesa do guarda-redes e depois um grande esforço do pivô que foi buscar a bola próximo dos 9 metros e em mergulho fez o gol. Este Hugo Bilumbo é muito alto, este pivô do Inter. É uma aposta, uma grande aposta da seleção para este jogador, né? É deste tipo de atletas que a seleção está precisando. Olha aí, está. Olha a Madeira. Que jogaço! Olha. Contra-ataque do Inter. Já está. Mais um. Santana Canguar. Que qualidade de handball estamos a ver aqui. Aproveitou bem este contra-ataque do Interclube. A fazer o... Um regalo para os nossos olhos. Quem não está aqui está a perder. Que jogaço de handball. É verdade. É um grande jogo. Aliás, os jogos de quinta-feira demonstravam que a final seria muito boa. É esta qualidade de handball que nós precisamos de ver. É esta qualidade de handball que traz os adeptos para o campo. Vai sentindo um bocadinho nervosa a equipa da Madeira. Está realmente nervosa. Inter é travado em falta. Olha, e parece que o treinador William percebeu muito bem que a troca pelo lado esquerdo da equipa da Madeira, que é o seu lado direito, né, lado esquerdo do William, está a ser muito lenta e ele está a aproveitar o contra-ataque deste lado e está a surtir o seu devido efeito. Nesse momento, 5-3, vantagem para o Inter, muito bem explorado o lado esquerdo do Inter, que o lado direito da Madeira, que está a cometer o erro na substituição. Falando em Madeira, Elmer Miguel, Leonardo Gomes, o atleta da Madeira, vem agora uma cartolina por uma entrada faltosa. Joga o Inter. Albano Gomes a trocar a bola com o seu colega na ocasião, Santana Canguar. Forte remate de João António, mas a passar o lado. Sim, a Madeira está a obrigar o Inter a cometer esses erros. E está com uma defesa que já não se vê há muito tempo, um 4-1 mais 1, não é? Criando um falso 5-1.
Não para é? Distrair um bocadinho também aqui. Sim, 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 porque ele tem que anular, ele está a anular neste momento duas peças fundamentais do Inter. Uma que colocou no meio campo e a outra que está a anular o central. Então está a deixar os laterais mais fraquinhos jogarem. E quando isso acontece, estão a rematar para fora. Estamos a ver aqui duas equipas, os treinadores a orientarem muito bem os seus grupos. Isso é que nós precisamos de ver, a qualidade técnica, a qualidade tática dos treinadores. Porque o jogo não é só dentro do campo, é também aqui no banco. E estamos a ver que os treinadores estão a corresponder àquilo que são os anseios das suas equipas dentro do campo. Alguma coisa terá acontecido, a direção da prova entra na quadra, o jogo está parado. A baliza não estava... Terá mexido a baliza? Sim. Ali uns pesos e contrapesos para segurar a baliza. Umas barras de ferro para segurar a baliza. Mas se essas barras forem pontiagudas, podem furar a bola ou magoar mesmo o atleta. Em anos passados havia lá uma espécie de um guincho parafusado que parafusava-se no chão e a baliza não mexia. Agora não sei, não é? Se estão a colocar nos sacos ou se foi a orientação da IHF para se tirar. Não, mas só tem do lado, só tem do lado. Só tem nesta baliza do Inter. Ataca a equipa da Madeira. É travado em falta este inquieto jogador do esse Madeira. Esse central da Madeira é um jogador. Fábio Pedro. Medina ia penetrando. Travado em falta. E a claque do Inter a fazer aqui um bom ruído. Remate, defende. O que é que houve? O que é que diz o árbitro? Não, houve falta do defensor do Inter sobre o pivô da Madeira. Fábio vai trocando a bola com o Fernando Francisco, tentou penetrar, recupera o Inter, mas o árbitro diz que já havia falta. Mais uma falta, jogo muito amassado. Amassado. Esse pivô tem muita boa qualidade. E já o jogador do Inter já deveria ter ido para a rua há três lances atrás. Eu sentia que havia um certo protecionismo. E agora os árbitros não tiveram como, porque são três vezes seguidas, a mesma situação. E agora sim, ajuizarem de forma correta. Vai ficar dois minutos fora da quadra, Santana Canguá. Fernando Francisco. Troca a bola com Medina Tuzaimano. Olha a Madeira. Fábio Pedro, mais um. 4. Eu digo e assim com muita certeza do que estou a dizer. Já era a altura de pelo menos esses treinadores da Madeira acompanhar uma das seleções. Porque não é fácil uma equipa como a Madeira, que treina nas condições que treina, é campeão provincial, apresenta-se a esse nível, a nível nacional, e os jogadores da Madeira, triste, né? Há muita qualidade dessa equipa da Madeira. Não, temos que... Falando mais uma vez, qualidade de jogo, qualidade tática e uma certa qualidade técnica aceitável para os níveis dessa competição, temos que reconhecer que há trabalho. E o trabalho, quando assim os atletas assim aparecem, não significa que é só qualidade do atleta, também a qualidade dos próprios treinadores. E quando isso é assim, nós temos que valorizar os treinadores, temos que dar a oportunidade a essas pessoas de também acompanhar. Se não for como treinador, vai pelo menos para observar, porque amanhã poderemos precisar dessas pessoas. E estamos a ver aqui um grande jogo de handball, taticamente muito bem disputado. Tecnicamente muito bem disputado e a nível da orientação dos treinadores também. 12 minutos, ainda falta muito para jogar, mas 12 minutos muito bem disputados e assim é bom para os nossos olhos. Meu Deus do céu! Que golaço! Fernando Francisco! Regalo para os nossos olhos, beleza para o handball masculino. 13 minutos de muito bom handball. E convido aqueles que ainda estão em casa, corram para aqui para poderem apreciar. Ainda encontro na segunda parte. 13 minutos de jogo, 19 segundos. 7 Inter, 6 Atlético da Madeira.
e temos as bancadas a corresponderem, os adeptos, os fãs, os amigos das equipes. Mais um golo. António João. Igualdade. E pelo promenor técnico, professor João. É verdade, é verdade. É isso que eu estava a dizer. A Madeira está a trabalhar, já vem estando a trabalhar. É preciso olhar para esses atletas. Ninguém chega às finais dos campeonatos nacionais por chegar. Chegou por merecer, porque está a jogar, está a apresentar níveis. Então temos que reconhecer, temos que ser humildes. Muito bom para o menor técnico do Inter agora. Muito bom para o menor técnico. É isso que nós estamos a gostar de ver. É isso que eu disse. Existe um jogo, quer no banco, quer no campo. Minutos e 31 segundos. Vence a equipa do Inter Clube ao Atlético da Madeira. Um jogo muito bem disputado. Não tirou o pé do chão. Mais uma falta. Olha, eu digo e volto a dizer. O William Almeida critica. Não, ainda não há necessidade de. Ainda não há necessidade. Há mesmo falta. Os jogadores do Inter estão a agarrar o pivô. Um jogo muito bem feito. É o que eu disse. Na tática de grupo, 2 contra 2, a equipa da Madeira está muito melhor que o Inter. Agora vimos um falhanço que poderia dar igualdade da equipa da Madeira, e muito bem defendida pelo guarda-redes do Inter, que veio muito bem estudado. Vamos ser livre dos 7 metros. E estamos a ver ali o treinador William, muito reclamador, e não tem necessidade para isso, porque a sua equipa até está a jogar bem. E são situações de jogo normais. Às vezes nós, os treinadores, quando estamos a orientar, nos preocupamos muito com a arbitragem, em vez de nos preocuparmos com o nosso trabalho. Eles até o momento estavam a fazer um bom trabalho. Isso até calma. Reconheceu agora. Que houve algum incenso, não é? Sim. Olha, 2 penaltis falhados, 1 pela Madeira, 1 pelo Inter. E seguidos? Não, o jogo está muito tenso. E é normal que isso aconteça, jogadores de grande calibre, de carreira internacional falham, os nossos ainda estão em fase de formação, é normal que aconteça, então vamos ver. Ao continuar assim, este jogo será vencido ao detalhe. É isso que... Passos. Muito bem assinalado agora. É rápido no ataque. Mais um do Inter Clube. E é isso que o Inter tem que fazer. Das vezes que fugiu no jogo, foi na base do contra-ataque, porque no ataque posicional a Madeira está a levar superioridade. E agora o treinador orientou para saírem para o contra-ataque rápido, e foi isso que aconteceu. Aproveitaram um choque, que sai da contra-ataque perto, e aí está a finalização. Se o Inter continuar assim, e porque a Madeira está com dificuldade de recuperar, mostraram um ligeiro cansaço, acredito que seja dos jogos que fizeram, muito bem disputado. Acredito que não recuperaram. Aí, se continuar no jogo, taticamente a Madeira está a levar vantagem, defensivamente. Então temos um bom jogo em disputa. Vamos ouvir o que dizem os treinadores, as suas rapaziadas, neste time-out. Entenderam? Muito pivô hoje. Esse é o pivô teu, Floco. Aqui, coach. Pivô teu, amor. Tá bem. Gente, tá? Retoma o jogo aos 17 minutos e 46 segundos. O Inter vence por 9-7 a equipa do Atlético Clube da Madeira, que sai no ataque. Tenta agora a equipa da Madeira organizar o seu ataque, professor.
É verdade, a equipa da Madeira está jogando na base de cruzamentos entre o central e os laterais e depois cria uma situação, 7 metros, cria uma situação de 2 contra 2 em que o central aparece com o pivô e, fica, e nessa situação a equipa da Madeira está a levar sempre vantagem. Então está a ser um jogo, taticamente, nós estamos a apreciar melhor a equipa da Madeira porque a equipa do Inter, a Madeira não está a deixar apresentar o seu jogo tático. Vamos ver quando a Madeira descer como se comportará o Inter taticamente. Porque os golos do Inter estão sem mais a base de contra-ataque e ações individuais. Agora, uma ação de 2 contra 2, muito bem jogada, é isso que eu disse. A equipa da Madeira desceu e o Inter também está a mostrar que também sabe jogar com pivô. A exemplo daquilo que a Madeira fez, o Inter está a fazer muito bem. E aí está, 10-7, vitória da equipa do Inter, que está a saber aproveitar os erros que a equipa da Madeira está a cometer. Vamos ver como vai reagir o treinador da Madeira, que está serenamente a apreciar o seu resultado. Apesar de não ter casa cheia, está o público rubro aqui no pavilhão principal da Cidadela Desportiva. Interclube 10-8, Atlético Clube da Madeira. Se aproveitar e mandar um forte abraço a quem nos acompanha pelas plataformas digitais Facebook e também YouTube. A Claudina Chepa, Lisboa. O Vítor Filipe, Jacira Coimbra. Grita, escreve, força Madeira, vamos ganhar. Inter não tem nada, por favor, vamos ganhar. A pequena Jacira, a elétrica Jacira, que foi formada na equipa da Madeira, hoje representa o nosso clube. Grande defesa do guarda-redes da Madeira, excelente exibição, assim é que é. Dá para, o que é bonito ver quando os guarda-redes aparecem a esse nível. Uma excelente defesa e uma má finalização do ponta do Inter. 10-8, 19 minutos e 28 segundos. Um forte abraço ao Fernando Domingos da Costa, ao Ivanildo dos Santos, à Iolina Ferreira, Denise de Almeida, Vítor. Mandar um forte abraço também ao eterno presidente da Federação Angolana de Handball, Pedro Godinho, e à atleta Dolores do Rosário. Forte abraço, que também acompanha o jogo pela televisão da Federação Angolana de Handball. Mais um golo do Inter Clube. É verdade, mais um contra-ataque, é isso que eu disse. Se o Inter aproveitar bem os contra-ataques, o Inter vence o jogo. Enquanto isso, a Madeira não consegue fazer a recuperação defensiva e o Inter vai ganhando gão a gão, galinha enche o seu papo e já está 11-8. Três golos de diferença. 20 minutos e 12 segundos, vence o Inter 11-8 ao Atlético Clube da Madeira, que sai a jogar com Fábio Pedro. É travado em falta António João. António, este jovem António, o pivô da Madeira, está a ser muito mastigado. Não se consegue perceber algumas atitudes da arbitragem para um lance como esse. Para depois não dizer nada. Não se compreende. É a terceira vez que ele para um lance. Ele trava o atleta pelo pescoço. Ou é situação de 2 minutos, ou não para o lance. Epa! Entrada feia. Jogo muito aguerrido. Eu penso que os elementos da Comissão Técnica Nacional da Arbitragem têm que conversar com os árbitros. Estão a criar permissibilidade. Nota-se. Podemos ter aí um jogo violento. Olha o Inter. E arrematando nas alturas, João António. Vou fazer um comentário muito pessoal. Não concordo com essa situação dos 7 metros por uma razão muito simples. Se do lado contrário, sempre que alguém pisa dentro da área, ele não assinala, então deste lado não pode assinalar. Ou assinala as regras, como são, ou não facilita. Estamos a ver aqui uma certa tendência de arbitragem. Não pode haver isso. Não pode haver isso. Tem que ser justos, quer de um lado, quer do outro. Nós estamos aqui. Há de facto muitos lances na área do Inter que dariam também lance a favor do Atlético metros, e. Sim,
E o Inter tem qualidade, não precisa disso. Nem pensar. Não precisa disso. Estamos joga a formação da Madeira. Joga organizado. João. Mais um golo do Inter. Da Madeira. Que regalo este pivô do Inter. É o António João. Este senhor incansável, António. Incansável esse rapaz. Está com uma ficha de trabalho aqui. Que lance foi esse, meu Deus? Que pormenor técnico. Este de João António. Treze para o Inter, 9 para a Madeira. 4 golos de diferença. Vai perdendo o controle a equipa da Madeira. Vai perdendo o controle. Está nervosa. Já era a altura do treinador pedir um time-out para acalmar os ânimos das suas crianças. Bem jogado, Inter. E choque. Vai dar 2 minutos. Choque. Terá pisado. Não tinha necessidade. Santana Canguar pisou o seu adversário. O ataque organizado da equipa do Atlético da Madeira. Ebu. A jogar com o Leonardo Gomes. Que passa a bola para Fábio Pedro. Fábio joga com Medina do Zayamo. Medina. Meu Deus do céu. Prof. Ju, que pormenor técnico. Olha, espetacular! Eu ainda penso que nós temos que rever a nossa forma de pensar dos outros treinadores. O que nós estamos a ver aqui é uma equipa que se diz que não tem nível técnico, a mostrar que tem qualidade técnica, tem qualidade tática. O que é que aconteceu? Olha aí, e o público. Eu já disse que essa arbitragem está tendenciosa e assim não é bom para o jogo de handball. 14, 10, 24 minutos e 40 segundos. Nós estamos a ver ali uma luta do agarra-agarra no pivô do Inter, dos defensores, o segundo e terceiro defensor do Inter. A arbitragem não assinala nada. E agora uma situação em que até a bola pertencia à Madeira e assinala a falta contrária. Os árbitros também erram, são humanos, mas precisam não cometer erros consequentes e sucessivos. Mas o jogo está muito bom e vamos continuar a assistir um jogo. Contra-ataque do Inter. Olha o Inter. António João, e perde a falhanço. Olha, chega aqui uma mensagem, diz assim: estão de parabéns, casa cheia numa competição júnior, parabéns, temos handball masculino também. A mensagem é de Pedro Godinho. Que o árbitro não assinala, não podemos, agora sim, ou é 7 metros ou é 2 minutos. São, e os árbitros estão, eu disse, estão a ser muito tendencioso. Agora já o banco do Inter levantou, porque já foram 5 situações ou 6 seguidas e chega uma altura que as pessoas ficam saturadas. E não pode ser assim. Os árbitros têm que ser justos e imparciais. Ataque da Madeira. Com o Leonardo Gomes. A fazer circular a bola. Generoso Eduardo. Medina. Este António João vai ter que dormir no gelo hoje. É verdade, vai ser muito fazer mastigado. Está a ser muito mastigado. Amordaçado. Olha a Madeira. Outro belo pormenor tático da equipa da Madeira. E muito bem defendido pela equipa do Inter. Mas acredito que no intervalo o treinador William deverá chamar a atenção. Os dois defensores, o segundo e o terceiro, que estão a defender este António João, que tecnicamente e taticamente está muito bem, recomenda para a seleção nacional. Olha, aí está. O Inter voltou,
a Madeira voltou à defesa anterior e o Inter voltou a cometer um erro técnico. Mas outra vez passo. Estamos a 3 minutos do intervalo. Recupera Inter. Faz falta a equipa da Madeira, faz falta. Começa já a mostrar um certo cansaço defensivamente. Já estão a pedir intervalo. Vai fazer bem. Poderá fazer bem a equipa da Madeira. 7 minutos bem jogados, muito bem disputados. 14-10 a favor do Inter. Mas eu gostaria ainda de ver a equipa. Gostaria de ver a equipa do Inter. William solicita um time-out. É verdade. Ele vai querer que a equipa finalize agora. Está com dificuldades, 3 ataques sem finalizar. Vai querer que a equipa finalize para ir para o intervalo com uma vantagem de 5 bolas e ter uma segunda parte mais tranquila, porque essa equipa da Madeira é uma equipa que nunca tira a toalha ao tapete. É uma equipa batalhadora, uma equipa lutadora. E temos 3 minutos, temos que sair com outro. Eles não podem marcar. Vamos tentar fugir de 5, de 6. Eles não podem passar dos 10. Entendeu? Vamos morrer na defesa. Ok? Vamos aqui, dizer que é lá no 10. Esse lado quase não está a intervir. Em função à defesa da Madeira, que também não está a deixar jogar. É um jogo muito bem disputado. Estamos satisfeitos com esse jogo. Intervalo para refrescar as memórias, orientação tática, quer ofensiva, quer defensiva. Vamos ver o que é que sai da defesa da Madeira e o que é que o Inter nos preparou, que cada um nos vai oferecer para estes segundos finais do tempo que ainda lhe restam para o ataque. O Inter tirou o seu guarda-redes para criar vantagem numérica no ataque. Aí está, não conseguiu. A Madeira inteligentemente está a obrigar o Inter a cometer muitos erros e quando assim é, leva vantagem. Lindo pormenor técnico, uma falha daquelas que não se comete depois de um trabalho desse. É o que tem estado a ver neste campeonato nacional. Os nossos pontas, os nossos atletas estão a falhar muito. Temos que saber o que é que se passa. O que é que estará na origem? O que é que poderá estar na origem desta situação, professor? Alguns condimentos básicos no trabalho de finalização. É preciso trabalhar a finalização sobre situações de pressão. Porque se trabalharmos sempre a finalização em situações em que não há pressão, então aí o atleta, quando está sobre uma pressão, o atleta comete erros. E é preciso também aprender a trabalhar o atleta da finalização nas situações de pressão. E fazendo o ataque à equipa da Madeira, travado em falta, vai jogando. Bem, penso que sabem que falta apenas 1 minuto para terminar a primeira parte. Vão querer reagir na segunda. A verdade é que mais um passo. É verdade, o atleta da Madeira deveria ter dado 2 passos e ganhar a impulsão para depois finalizar em remate. Quis fazer aquilo que não se faz, correr com a bola como se fosse um atleta dos 100 metros. Ele jogou que estivesse em estafeta. É, acredito que foi muito bom nas aulas de educação física. Grande pormenor técnico do Inter. E muito bem finalizado. Que regalo, uma situação de 2 contra 2, em que o central fez um jogo com o pivô, e assim é que é, isso que nós precisamos de ver, qualidade de jogo. Isso é bonito, e também está bonita as bancadas. Estão bonitas as bancadas, preenchidinhas, com muita gente a vir assistir. Olha! Despertou finalmente a equipa da Madeira. 3 minutos depois volta a fazer mais um gol. É verdade, ficou muito tempo sem marcar. Alguns segundinhos para terminar o jogo. O Inter vai nas suas calmas, controla o jogo. Aí está. Grande remate. É o que eu disse. Esses laterais não podem ficar sozinhos. Sempre estão em situações de 1 para 1. Eles têm soluções. E aí está. 6 golos de diferença. 6 golos de diferença. Muito bem aproveitado pelo Inter. Fraca recuperação defensiva da equipa da Madeira. Não sei porque que trocou a defesa. Estava a defender muito bem.
trocou a defesa e aí está. É o que eu disse, o jogo, este jogo está a ser ganho não no campo, mas na orientação. Porque o treinador do Inter, apercebendo-se da dificuldade que teve, tirou o seu guarda-redes e colocou dois pivôs. E aí a equipa do Inter começou a ganhar a vantagem e sempre que aparecesse no ataque, o jogo fazia o jogo de 2 contra 2. Ou seja, o central aparecia numa situação de 2 contra 2 e jogava, e os pivôs a fazerem hoje, a vermos um grande jogo dos pivôs aqui, um grande regalo, e isso é o que nós precisamos. Até aí está tudo muito bem, mas também queremos ver o jogo tático do Inter, que a Madeira não está a deixar fazer inteligentemente. Vamos aguardar então 10 minutos de intervalo, voltamos daqui a bocadinho para a narração dos últimos 30 minutos deste jogo entre Inter e também Atlético da Madeira. E será um jogo de coração para a Madeira, que está neste momento a ser cerrada pelo Inter. O Inter vence por 17-11, voltamos daqui a bocadinho para a segunda parte. Eu até já. Quatro equipas de handball no escalão de juvenis, sendo três do Cazenga e uma do Rangel, disputaram no último fim de semana, 24 e 25 de junho, um torneio com vista à afirmação da modalidade. Durante dois dias, as quatro agremiações mostraram suas potencialidades. O quadrangular foi ganho pela equipa da Nari do Rangel, cujo seu treinador valorizou a conquista. Nelson Mascote afirmou igualmente que tem estado a trabalhar na captação e formação de jovens atletas para fornecer o mercado nacional. É um núcleo novo, estamos a trabalhar no sentido de podermos captar jogadoras para as várias equipas do nosso país, né? Mas propriamente daqui da cidade de Luanda. Por seu turno, o diretor municipal do Cazenga para o Desporto, Juventude e Tempos Livres, Orlando Manuel, garantiu que tudo irão fazer para a massificação do desporto, bem como a ocupação da juventude desta circunscrição. Parabenizamos a organização pelo facto do Sr. Mauro ter trago essa iniciativa aqui no bairro do Cariango, nesta quadra, que é a famosa quadra da IPAU. Mas nós, enquanto administração municipal, vamos continuar a dar o nosso apoio, vamos continuar a dar a nossa força, tendo em conta o desafio que nós temos, conforme já disse no princípio, é massificarmos o desporto, ocupar as juventudes nos seus tempos livres, não só no desporto, mas também naquelas atividades que congregam vários jovens e demonstram o seu saber ali onde são bons em fazer. Em nome da Federação Angolana de Handball, falou a vice-presidente Nair Almeida, tendo afirmado que o órgão reitor da modalidade no país vai continuar a apoiar iniciativas do género, sob formas a se atingir um dos objetivos, que é a massificação. O nosso programa de handebolizar o país todo e o programa de massificação é importante que a Federação esteja sempre presente nesse tipo de projetos. Está de parabéns ao município de Cazenga. Atividades como essas, principalmente para incentivar os jovens e as crianças à prática da modalidade, são muito bem-vindas e a Federação estará sempre disponível para apoiar esse tipo de atividades. Mauro Melo Produções realizou sábado e domingo último um quadrangular de handball juvenil feminino no município de Cazenga, concretamente no Talaade, apadrinhado pelo presidente da Federação Angolana de Handball, José Joaquim do Amaral Júnior, Maninho. Patrocinadores: Total Energia, Catoca e Sonils. Unitel, Bai, Pura. Quatro equipas de handball no escalão de juvenis, sendo três do Cazenga e uma do Rangel, disputaram no último fim de semana, 24 e 25 de junho, um torneio com vista à afirmação da modalidade. Durante dois dias, as quatro agremiações mostraram suas potencialidades. O quadrangular foi ganho pela equipa da Nari do Rangel, cujo seu treinador valorizou a conquista. Nelson Mascote afirmou igualmente que tem estado a trabalhar na captação e formação de jovens atletas para fornecer o mercado nacional. É um núcleo novo, estamos a trabalhar no sentido de podermos captar jogadoras para as várias equipas do nosso país, né? Mas propriamente daqui da cidade de Luanda.
Por seu turno, o diretor municipal do Cazenga para o Desporto, Juventude e Tempos Livres, Orlando Manuel, garantiu que tudo irão fazer para a massificação do desporto, bem como a ocupação da juventude desta circunscrição. Parabenizamos a organização pelo facto do Sr. Mauro ter trago essa iniciativa aqui no bairro do Cariango, nesta quadra, que é a famosa quadra da IPAU. Mas nós, enquanto administração municipal, vamos continuar a dar o nosso apoio, vamos continuar a dar a nossa força, tendo em conta o desafio que nós temos, conforme já disse no princípio, é massificarmos o desporto, ocupar as juventudes nos seus tempos livres, não só no desporto, mas também naquelas atividades que congregam vários jovens e demonstram o seu saber ali onde são bons em fazer. Em nome da Federação Angolana de Handball, falou a vice-presidente Nair Almeida, tendo afirmado que o órgão reitor da modalidade no país vai continuar a apoiar iniciativas do género, sob formas a se atingir um dos objetivos, que é a massificação. O nosso programa de handebolizar o país todo e o programa de massificação é importante que a Federação esteja sempre presente nesse tipo de projetos. Está de parabéns ao município de Cazenga. Atividades como essas, principalmente para incentivar os jovens e as crianças à prática da modalidade, são muito bem-vindas e a Federação estará sempre disponível para apoiar esse tipo de atividades. Mauro Melo Produções realizou sábado e domingo último um quadrangular de handball juvenil feminino no município de Cazenga, concretamente no Talaade, apadrinhado pelo presidente da Federação Angolana de Handball, José Joaquim do Amaral Júnior, Maninho. Patrocinadores: Total Energia, Catoca e Sonils. Unitel, Bai, Bura. Quatro equipas de handball no escalão de juvenis, sendo três do Cazenga e uma do Rangel, disputaram no último fim de semana, 24 e 25 de junho, um torneio com vista à afirmação da modalidade. Durante dois dias, as quatro agremiações mostraram suas potencialidades. O quadrangular foi ganho pela equipa da Nari do Rangel, cujo seu treinador valorizou a conquista. Nelson Mascote afirmou igualmente que têm estado a trabalhar na captação e formação de jovens atletas para fornecer o mercado nacional. É um núcleo novo, estamos a trabalhar no sentido de podermos captar jogadoras para as várias equipas do nosso país, né? Mais propriamente daqui da cidade de Luanda. Por seu turno, o diretor municipal do Cazenga para o Desporto, Juventude e Tempos Livres, Orlando Manuel, garantiu que tudo irão fazer para a massificação do desporto, bem como a ocupação da juventude desta circunscrição. Parabenizamos a organização pelo facto do Sr. Mauro ter trago essa iniciativa aqui no bairro do Cariango, nesta quadra, que é a famosa quadra da IPAU. Mas nós, enquanto administração municipal, vamos continuar a dar o nosso apoio, vamos continuar a dar a nossa força, tendo em conta o desafio que nós temos, conforme já disse no princípio, é massificarmos o desporto, ocupar as juventudes nos seus tempos livres, não só no desporto, mas também naquelas atividades que congregam vários jovens e demonstram o seu saber ali onde são bons em fazer. Em nome da Federação Angolana de Handball, falou a vice-presidente Nair Almeida, tendo afirmado que o órgão reitor da modalidade no país vai continuar a apoiar iniciativas do género, sob formas a se atingir um dos objetivos, que é a massificação. O nosso programa de handebolizar o país todo e o programa de massificação é importante que a Federação esteja sempre presente nesse tipo de projetos. Está de parabéns ao município de Cazenga. Atividades como essas, principalmente para incentivar os jovens e as crianças à prática da modalidade, são muito bem-vindas e a Federação estará sempre disponível para apoiar esse tipo de atividades. Mauro Melo Produções realizou sábado e domingo último um quadrangular de handball juvenil feminino no município de Cazenga, concretamente no Talaade, apadrinhado pelo presidente da Federação Angolana de Handball, José Joaquim do Amaral Júnior, Maninho. Patrocinadores: Total Energia, Catoca e Sonils. Unitel, Bai, Bura. Quatro equipas de handball no escalão de juvenis, sendo três do Cazenga e uma do Rangel, disputaram no último fim de semana, 24 e 25 de junho, um torneio com vista à afirmação da modalidade. Durante dois dias, as quatro agremiações mostraram suas potencialidades. O quadrangular foi ganho pela equipa da Nari do Rangel, cujo seu treinador valorizou a conquista. Nelson Mascote afirmou igualmente que têm estado a trabalhar na captação e formação de jovens atletas para fornecer
o mercado nacional. É um núcleo novo, estamos a trabalhar no sentido de podermos captar jogadoras para as várias equipas do nosso país, né? Mais propriamente daqui da cidade de Luanda. Por seu turno, o diretor municipal do Kazenga para o Desporto, Juventude e Tempos Livres, Orlando Manuel, garantiu que tudo irão fazer para a massificação do desporto. Volta para a segunda parte, para os últimos 30 minutos deste jogo Inter 17-11 Atlético Clube da Madeira. Resultado com que se foi ao intervalo, 6 golos de diferença. Prof. Ju, que jogo é esta final que vamos ter nestes últimos 30 minutos?
Teremos um jogo muito mais tático agora, como vimos. A Madeira desceu as suas linhas, vai obrigar o Inter a jogar taticamente e vamos esperar agora, não é? O que é que vai acontecer, porque ainda não vimos o Inter a jogar desta forma e acreditamos que é uma defesa, um 6-0, impressionante. A saída sempre para o jogador com posse de bola. E é isto que está aí, um cruzamento entre o central e o lateral e com finalização e remate. E o que eu disse, o Inter tem rematadores e sempre que a Madeira descer para a linha dos 6 metros é um perigo. São mísseis apontados para a sua baliza e quando assim é, é golo. Porque os jogadores do Inter têm um nível muito forte a rematar da linha dos... Mais uma falta. Seria o ataque da equipa do Atlético da Madeira conduzido por Medina Tuzayamo. Opa! Mão ao rosto. 2 minutos. Professor. Não quis ser tendencioso, mas eu já avisava na primeira parte que haviam faltas que deveriam ter sido assinaladas. Acredito que os árbitros também receberam informações e esta é uma das quintas ou das sextas faltas que a equipa adversária está a fazer. Choque agora sem necessidade da equipa da Madeira. Onze, 18. E o Inter não terá assinalado ao contrário. Não foi golo da Madeira? Não. Foi choque. Houve um golo do Inter. Cruzamento central lateral, cruzamento duplo central lateral e a Madeira sob as linhas e o Inter comete passe, sai agora em ataque controlado, vai pressionando, choque, uma má escolha, poderia ter trocado a bola, uma vez que o Inter tem menos um jogador, falta de discernimento tático individual por parte do atleta da Madeira. Belo remate. Foi o que eu disse. Os mísseis do Inter não podem ser deixados soltos. E sempre que assim acontece, é um perigo para a baliza adversária. E aí está. 19-11. Ali um senhor, não sei se fará parte da direção da equipa da Madeira, a verdade é que está por detrás da baliza da Madeira e a gritar com o guarda-redes. Deve ser um dos elementos mas técnicos. Mas não deve fazer aquilo. Realmente. Livre de 7 metros agora, por uma falta dura da equipa do Inter. Mais um golo da Madeira. 12-19. 7 golos de diferença. Vem essa formação, afeta a Polícia Nacional. Já lá se vão 7 golos de diferença. 3 minutos, 33 segundos. A Madeira muda a sua estrutura defensiva agora para um 5. Um 5-1. Vai obrigar. Dois minutos para o defensor da Madeira. Se quiser, é o Domingo que estava a fazer um grande jogo. O Antônio João. Sim, estava a fazer um grande jogo no ataque. E aqui uma coincidência, Prof. Ju. O número 22 da Madeira atende pelo nome de Antônio João. O número 22 do Inter é o João Antônio. É só para nós não cometermos o erro na hora de... 22.000 é o número, como se diz, o número capicua, a dar aqui esta coincidência. António João e João Antônio. Temos dois Joãos aí dentro e dois Antônios aí dentro. Mas... Aí está. O guarda-redes, sem qualquer desprimor, a qualidade do Inter, que é boa, reconhece, mas o guarda-redes não está muito bem, o guarda-redes da Madeira. Não, isso não é guarda-redes, é mesmo a qualidade do rematador do Inter. É o que eu estava a dizer, a Madeira não estava a deixar o Inter jogar taticamente,
a nível ofensivo. Agora desceu as linhas e o Inter tem dois fortes rematadores e está a mostrar o que é que sabe fazer. Agora o jogo a baixar de qualidade. Passos agora do atleta do Inter, não soube aproveitar. O Inter a anular a principal pedra da equipa da Madeira, que é o número 24, que é o jogador que está a fazer o jogo. Aí está. Agora o Inter a fazer o mesmo que a Madeira fez ao Inter na primeira parte. Subiu as suas linhas defensivas. Como a equipa da Madeira está com menos um jogador. Mais uma falta. Dois minutinhos e meio é o tempo que eu dou para esta luta que este jogador está a fazer. Vai se cansar e aí a qualidade da Madeira. Grande defesa do guarda-redes do Inter. Uma defesa espetacular. A deslocar do lado direito da sua baliza e aí buscar a bola no ângulo inferior com a perna esquerda. Uma grande defesa em espargata. Lindo pormenor técnico do guarda-redes. Depois de um grande remate. 6 minutos, 16 segundos. Intervence por 20 a 12. Já levou 8 golos de diferença. Este Inter a caminhar a passos largos para ser campeão nacional. É verdade, 6 minutos e 22 segundos jogados. Passos agora da equipa do Inter, que sempre que sofre uma pressão. Está nervosa a equipa da Madeira. Olha o Inter, olha o Inter, subiu, marcou. Contra-ataque muito bem Santana aproveitado. Singuar. E aí está, é o que eu disse, o Inter se explorar os contra-ataques, já é campeão. Santana Canguara a fazer o 21º para a equipa do Inter, contra 12 do Atlético Clube da Madeira. 9 golos de diferença a separar as duas equipas nesta final do Nacional Júnior Masculino de Handball aqui no pavilhão principal da Cidadela Desportiva. Estamos a ver agora um jogo mais tático. As equipas baixaram as suas linhas todas para os 6 metros. E agora vamos ver aquela que melhor estiver esclarecida, aquela que melhor souber aproveitar as suas ações táticas e os erros defensivos da equipa adversária, levar a vantagem. A Madeira com pouquíssimas soluções, professor, com pouquíssimas soluções. Sim. O Inter baixou a sua linha. Tem jogadores muito altos lá embaixo. E está a criar imensas dificuldades da equipa da Madeira, que tem jogadores mais baixos. Que é isso que o Inter devia ter feito logo no primeiro tempo. Lição bem estudada, aí está o resultado. O Inter está a vencer e muito bem vencido. O Inter agora atacar 3-3 e a Madeira defender um 6-0 ofensivo. E vamos ver como vai se sair a equipa do Inter neste ataque. Há uma troca de bola entre os jogadores da primeira linha. Cruzamento entre o lateral ponta agora. Novamente. Aí está. Jogador central, situação de 1-1. Finalização na ponta. Aí está. Mais um golo. Cruzamento com decalagem, finalização na ponta da equipa do Inter, muito bem aproveitada. O Inter a explorar o erro defensivo da equipa da Madeira e a finalizar com sucesso. Aí sim, estamos a ver o Inter a jogar taticamente muito bem, que é aquilo que eu queria ver. E a regalar os olhos de todos quantos estão aqui. Dá para ensaiar, porque a vantagem permite isso. E o Inter está com calma, não tem pressa no ataque. Situação de 2 minutos, não assinalada, 7 metros. 10 minutos, 10 golos de diferença, 22 a 12. É verdade. O Inter a mostrar que neste momento tem mais e mais equipa e a luta do banco parece que terminou. O treinador da equipa da Madeira, neste momento sem soluções para contrariar o ataque do Inter, porque o Inter tem
dois laterais muito, muito, muito fortes e um pivô muito alto, maior que os atletas do, da Madeira, que provoca, que está a provocar uma desestabilização defensiva, obrigando a que dois jogadores estejam junto a eles e o jogo torna-se mais fluido e aberto para os laterais da equipa do Inter. Ele vai entre os dois terceiros, nesse momento monta o seu bloqueio entre o terceiro e o segundo, e o Inter faz um cruzamento entre o choque do Inter. Mas é um bocadinho preocupante, a equipa da Madeira em 10 minutos apenas marcou 2 golos. Sim, a equipa do Inter desceu a linha, é mais alta, e a equipa da Madeira está sem soluções. Aí está um remate da linha dos 9 metros, um cruzamento e um remate fora da linha dos 9 metros. E esta bola é realmente uma bola que o guarda-redes do Inter deveria ter defendido. Foi um míssil, não? Mas foi um míssil, tem mérito para o ataque, temos que reconhecer isso. Subiu e remata cruzamento, forte. Cruzamento, central pivô, e agora vamos, situação de 2, de 3 contra 3. O Inter a explorar muito bem o seu jogo tático grupal, criando situações de jogo de 3 contra 3, 2 contra 2, e ali a tomada de decisão dos laterais é que define a sequência do jogo. Aí estava. Aí está. O lateral direito passa a bola para o central. Ele faz uma simulação que vai fazer o passe para o lado esquerdo, faz uma inversão para o lado direito, aparece o lateral direito, que é canhoto, e aproveita o bloqueio do pivô que está entre o segundo e o terceiro e toma a decisão, se passa, se remata ou se coloca a bola no ponta. E aí está, colocou a bola no pivô e deu uma situação de 7 metros. Muito bem explorado as situações táticas grupais pelo Inter. É isso que eu queria ver, e o treinador do Inter está a mostrar que trabalhou bem a sua casa, e quando assim é, o resultado está a dizer tudo. 22-14, 11 minutos e 39 segundos. Vamos ter o livro dos 7 metros. Já pertencer à equipa do Inter. Vai partir Gabriel Sebastião. Remata e marca de primeira. De primeira. Bolo dos 7 metros muito bem colocado, sem possibilidade. A equipa da Madeira agora com 2 pivôs. Há uma situação de falta. O jogador da Madeira remata para fora. Está inconformado este Medina Tuzayamo. A Madeira entrou agora com um 4-2, né? Com um 4-2, mas mesmo assim não. Aí está. Mais uma situação de. Volta a restabelecer o 10 gols de diferença. O Inter não vai querer deixar fugir esse resultado. Está anulado, mas há livre nos 7 metros. Sim, sim. Não, houve um time-out. Houve um time-out. Do Inter Clube. William de Almeida. Quer dizer que o Inter vai continuar no ataque e o golo é anulado. Vamos ouvir o que é que diz o técnico aos seus rapazes. Porque no bolso já não tem nada. E o Inter a orientar o William nesse momento deve estar a dizer: não tenham pressa, estamos em vantagem de 10 bolas, joguem na calma, troquem a bola, façam os cruzamentos e criem situações de 2 contra 2 ou 3 contra 3. E ali a tomada de decisão é do lateral. E é isso que nós estamos a ver. Vamos ver o que os caras se têm mal por parte do Inter, que acredito que quer fugir para poder então aí a partir dos 15, 20 minutos colocar os jogadores que menos têm jogado nesta competição. É livre de 7 metros.
Gabriel Sebastião é o marcador de serviço da formação da polícia. Gabriel simula, remata e marca mais um. Agora remate à meia altura, desenquadrou o guarda-redes e depois colocou-lhe a bola do lado esquerdo de onde ele tinha saído. A equipa da Madeira nesse momento a atacar com dois pivôs dentro, a jogar sem ponta. Vamos ver o que é que sai dali. E aí um remate, aproveita o bloqueio do pivô possante. E está aí, mais um golo da equipa da Madeira. O Inter não reagiu defensivamente e o treinador chateia-se que não houve bloco. Um remate sem qualquer interferência da defesa. Isso não é bom. Leonardo Gomes a fazer o 15º golo da formação da cadeia. A Madeira volta a subir as suas linhas e recupera mais uma bola. Vai parte para o contra-ataque, aí está. Remate fora. Escandalosamente. Um contra-ataque apoiado, muito bem feito. E o jogador com a bola na mão. Domingo Zebo. A falhar escandalosamente. Para fora. Uma finalização. É o mesmo assim que eu vou dizer. Finalização para as redes. Domingo Zebo a mandar a bola para o Parque das Nações. Quando a sua equipa precisava desta bola para diminuir. E pega dentro, diz o que é que diz o árbitro. Pegou dentro. Não vou comentar, não vou comentar. Não vou comentar. O Inter a cometer muitos erros técnicos. Os jogadores estão a se precipitar naquilo que querem fazer. E a colocarem a bola fora. Sai a equipa da Madeira em contra-ataque apoiado. O Inter organiza a sua defesa, cumpriu as Leonardo três fases Gomes da recuperação defensiva, a jogar com dois pivôs nesse momento. E aí está, muito bem esse número 14. O 44, Leonardo Gomes. Leonardo Gomes, uma ação individual, a explorar muito bem o bloqueio do seu colega, o pivô, o número 22. 22 é o famoso, o António João. Não, é o 26, é o 26. Que monta um bloqueio entre o primeiro e o segundo e ele aproveita o bloqueio. É o camisola 20 da Madeira. É o Wendel Figueiredo. Sai o Inter a jogar. É travado e falta. João António. Travado por António João. É, parece que há uma rivalidade por causa dos nomes. O porque João ele, António ele, travado por ele sai do meio António e vai João aparecer a defender a lateral. Quer dizer que ele está inconformado com o resultado. Está, mas a faltar 15 minutos. A perder por 9 gols de diferença, ainda é possível. Ainda é possível. 15 minutos de jogo. O Inter está mais motivado e acredito pouco. A Madeira não está a mostrar níveis motivacionais para recuperar esse jogo, esse resultado. Está muito esquecido naquilo que. A Madeira tentar organizar o seu ataque, mas com muitas dificuldades para transpor esta equipa do Inter. O que é que houve, Prof. Ju? O que é que houve? O que é que o árbitro disse que houve? Não houve nada. Mas o que é que o árbitro disse que houve? A bola caiu, o jogador apanhou. Ele pensou que a bola tivesse tocado ao pé. Tivesse tocado. E agora há uma falta perigosa. Há uma falta perigosa. Foi simulação, não foi falta. Mas tocou o rosto? Não. É simulação. Cartão vermelho. Ah, ok. Não foi o jogador que estava a dizer que realmente. Aí sim, agora sim. O Wendel Figueiredo. Foi um outro jogador que cometeu a falta. Não foi aquele que tocou o rosto do João António e viu cartolina vermelha. É, as novas regras assim determinam e é justo porque o objetivo é jogar a bola e não a cara do adversário. Assim foi, muito bem ajuizado. Agora sim, porque ele dirigia-se para quem não cometeu a falta, pensei que eu disse que não foi nada. Aquele senhor de que fazia referência mesmo pertence a na direção da Madeira. Agora foi reclamar diante da direção da prova em relação ao vermelho que foi mostrado o seu atleta. E o Inter faz mais um.
26-16, 16 minutos e 36 segundos da segunda parte. O Botafogo está aqui bem à nossa frente. O Inter está muito mais motivado com as suas linhas, a sua defesa em duas linhas, ao obrigar a equipa adversária a recuar. Era momento. Aí está um contra-ataque do Inter. Golo. Golaço. É golaço de Santana Canguar. É de resto o abono de família do Inter. É momento o jogador que mais está a marcar. É momento do pivô do Inter apoiar o ataque. Porque o ataque está a ficar sem soluções. Porque o Inter subiu as suas defesas. Anulou o jogador mais forte. A Madeira tem que trocar a bola mais rápido se quiser fazer alguma coisa assim como está a fazer agora. Foi falta e não foi assinalada. Olha o Inter. Sai no contra-ataque. Golaço. António José. Aí está. Time-out a pedido da equipa da Madeira. Prof. Ju, vamos só ouvir o que... Vamos permitir que os nossos telespectadores acompanhem o que dizem os árbitros a... Os treinadores, perdão. A sua rapaziada. Não há o apoio do pivô. E quando assim é, a equipa adversária aproveita. E como aproveita? O Inter está a ser muito bem orientado. A equipa do Inter sobe, fecha o pivô, fecha o jogador mais forte e deixa o jogador com menos experiência jogar. E o pivô, como não aparece agora, já vimos o pivô mudou para esse lado. Está uma situação de 4 contra 10. Vamos ver o que é que sai aí agora. Está aí uma falta que também merecia cartão, mas que não está a ser assinalada. O árbitro não pode ser parcial, ele tem que ser imparcial. Mão à cara, é falta grosseira e então tem que ficar mais atento. Esses rapazes do Inter estão mesmo muito aguerridos. Uma defesa, sim senhora, daquelas... Grande pormenor tático da equipa do Inter. Opa! Grande entrada do ponta e uma grande defesa. Só faltava finalizar em golo. Só faltava terminar em golo. Grande entrada mesmo, uma entrada muito bonita, mas o guarda-redes saiu disso. Fechou muito bem o ângulo. Aqui quem manda neste lado sou eu. E é isso que nós estamos a fazer. E a dizer, não ao golo. Não ao golo. Não quero vantagens sem... Este rapaz, o Medina Tuzayamo, está de facto inconformado. É verdade, é verdade. Mas é um jogo já... Ei, que pormenor técnico! Mal assinalada. Foram passos longos. Joga a equipa do Inter, vai construindo o seu jogo ofensivo. Inter que está a 10 minutos, de levar para casa grande, o troféu da 40ª movimentação tática do Inter. Beleza na sua movimentação tática, muito bem trabalhada. É isso que nós queremos ver. O Inter a mostrar aqui, vai repetir a mesma movimentação.
Aí está um cruzamento duplo. Remate! A bola bate na trave e sai pelas laterais. É o ponta que aparece. Mais execução da equipa da Madeira. Estou com a impressão de ver este Santana Canguar. Os dois atletas da Madeira vão reclamar para os árbitros. O lance foi mal ajuizado. Essa dupla da arbitragem, quanto a mim, está a deixar muito a desejar. Eu acho que nós temos outras duplas de melhor qualidade para ajuizar um jogo. Acredito que a comissão técnica deve olhar para esses pormenores. São jogos de muita responsabilidade e precisa-se de árbitros um bocadinho mais experientes. Mas dizem que são os árbitros internacionais. Não, eles não são infalíveis. São humanos e todo ser humano falha. Acredito que hoje é um dia não para esta arbitragem. Eu respeito o trabalho dos árbitros. Não existe handball sem árbitros. Mas, quanto a mim, muitos erros que aconselharia-lhes depois a visualizarem. Porque eu sou uma pessoa muito crítica nesse aspecto. A visualizarem um jogo para corrigirem depois dos próximos jogos essas situações. Estamos a dar o nosso contributo. Dois minutos agora. António José vai ficar 2 minutos fora da quadra. Situação grosseira. A equipa, não há necessidade do atleta Vinta jogar desta forma, porque a equipa está em uma vantagem muito grande. Belo pormenor da Madeira. Meu Deus. É o incansável, António João. Olha, se nós tivéssemos que fazer um disco didático para o ensino de como se joga 2 contra 2, poderíamos buscar neste jogo muitas situações, quer do Inter, quer da Madeira, porque são situações de regalo. E para o aprendizado, principalmente dos juvenis, seria muito bom verem estes movimentos táticos do grupo. O Inter, a 8 minutos de sagrar-se campeão da 43ª edição do Nacional Júnior Masculino de Handball. O Inter não está a 8 minutos, o Inter já é campeão. A verdade é essa. Estamos a falar de... Beleza! Não se 11, faz isso. 11 gols de diferença. Não se faz isso. Este rapaz precisa de um puxão de orelha. Depois de tudo tão bonito que a equipa fez, e ele finaliza de uma... Está nervosa a equipa, está nervosa a equipa. É, a equipa da Madeira nervosa. Agora uma situação de 0 para 0 e o jogador não agarra a bola. Eu estou a dizer numa situação em que o jogador está sozinho. Poderia ter agarrado a bola e fazer o golo. E preferiu deixar a bola ir para as bancadas. 22 minutos de jogo, 28-17. O Inter no ataque, com um ataque 3-3 contra uma defesa 6-0 pressionante da Madeira. Bola no lateral, pressiona, faz uma finta, entra, remata, grande defesa. E uma falta para 2 minutos. Acredito que desta vez o árbitro não vai cometer o erro. O árbitro pediu para entrar a equipa médica. Mas o lateral atirou a bola na cara. Mas é um choque. Sim, mas ela atirou a bola na cara do guarda-redes. Eu quero ver qual vai ser a atitude. Qual vai ser a atitude da arbitragem? É. As regras são claras em relação a isso. É, por isso que eu disse. Eu quero ver agora. É uma situação dificílima. Não, é 2 minutos. É uma situação de cartão vermelho. Cartão vermelho. Direto. A bola não se atira na cara do guarda-redes. Isso é 2 minutos. Não é na cara. Na cara é 2 minutos direto. É 2 minutos direto para a rua, com vermelho. Não se remata a bola na cara do guarda-redes, porque até nós, os treinadores, na iniciação, ensinamos isso. A bola é colocada nos ângulos. Ou para baixo. Ou para baixo. Sim, remate picado, não é? Por exemplo, o jogo da França-Noruega, um jogo que eu tive a oportunidade de fazer, o análise do jogo, na formação que estávamos a fazer. Os golos todos da equipa da entrega, em 90% foram da cintura para baixo. Para evitar, de facto, o contacto com o rosto do guarda-redes. E são jogadores que estão com acima de 1,90m. Equipa da Madeira a tentar dar o ar da sua graça. O que é que houve? Passos? Não. Houve uma falta. E essa falta também é passível de 2 minutos. Porque esse tipo de jogo já não se faz.
ou ele utiliza os braços, ele não pode colocar o corpo daquela forma. Ele é um autêntico betão, este rapaz. Hugo. Hugo Bilumbo. A travar o seu adversário, mas a conseguir marcar. Não foi. O jogador da equipa da Madeira já estava dentro dos 6 metros. Parece que também queria ser guarda-redes e pivô ao mesmo tempo. E ele tem que escolher qual é o seu verdadeiro papel. 24 minutos, 28-17, 11 golos de diferença. O Inter está a começar a trocar as suas peças fundamentais. Na experiência que leva nos larguíssimos anos do handball, já não é possível virar esse resultado. Nem com a famosa equipa do Petro, com a Palmeira Marcos, isso seria possível. Nem com aquela famosa equipa do 1º de agosto seria possível uma recuperação aqui. São 6 minutos, a diferença do jogo, pela qualidade dos jogadores que o Inter tem, pelo cansaço e desgaste que a equipa da Madeira apresenta. A Madeira desperta agora. Esta defesa que está a apresentar agora deveria ter feito pelo menos no final da primeira parte. No final da primeira parte teria sofrido menos golos e a essa altura teria gerido. Golo da equipa da Madeira. Uma situação de 3 contra 2. Oito, 28, 10 minutos de 10 golos de diferença, 25 minutos, 17 segundos. A equipa do Inter faz substituição, coloca as suas pedras auxiliares e põe os seus jogadores principais agora a descansar para dar oportunidade de também aqueles que menos condimentos táticos e técnicos apresentam ou que ainda não estão na maturação desportiva exigida para esta competição, e dar aí pelo menos 5 minutinhos de jogo, que já é muito bom, vai fazer com que eles consigam ir ganhando traquejo, que acredito que alguns jogadores dessa equipa de Júnior do Inter subirão para a sênior na próxima época, e então esses meninos vão começar a ter que agarrar as rédeas e precisam aprender. E aí está o destemido rapaz que entrou e aí dizer: eu também posso, eu também sei. Notamos mesmo que são jogadores ainda sem grande experiência, mas que estão ali a aproveitar, e o atleta não deve se dirigir para o arco. Contra-ataque da Madeira, e o jogador quis fazer uma bonita, tirou uma rosca, mas o guarda-redes disse: aqui quem manda sou eu. E uma grande defesa do guarda-redes, ele que já havia feito uma na primeira parte muito bonita, e agora mostra que eu sou o dono desta baliza, eu sou o campeão antecipado, porque só faltam 3 minutinhos. O Inter a jogar nas suas calmas, troca a bola, vamos ver o que é que sai daí. Há um cruzamento entre o central, o número 11, e o pivô, bola para o lateral, lateral para o central. Perde a bola, uma falta da equipa da Madeira. A equipa do Inter sem soluções ofensivas nesse momento. A equipa que entrou é inexperiente. O Inter sabe, a Madeira sabe disso, subiu as suas linhas. E o Inter está calmo, está sereno. Vai estar. Agora o guarda-redes tentou marcar um golo de uma baliza para outra, mas o guarda-redes do Inter, que estava fora, entrou rapidamente, correu e ainda conseguiu tocar na bola. Espetáculo aqui neste momento. Ataque do Inter. Um ataque 3-3. Contra uma defesa 6-0 do Inter. 6-0 pressionante. Com falta da Madeira. 2 minutos para se jogar. O Inter pode começar a festejar, ou já está a festejar desde os 12 minutos da segunda parte. Aí está, remate
do menino que entrou agora. Contra-ataque da Madeira. Passe mal feito pelo guarda-redes e a bola vai diretamente para fora. O Inter mantém-se no ataque assim. O guarda-redes vai fazer a reposição de bola. Aí está. A equipa do Inter vai. Começa já a festejar. O treinador William a saudar os seus jogadores no banco. Os atletas começam a festejar. Há uma euforia na bancada dos adeptos. Cruzamento central lateral. O cruzamento lateral central. Novamente cruzamento central lateral. E aí está. Passe para o lateral. Penetra. Falta grosseira. Passível de 2 minutos ou mesmo de 1 cartão vermelho. Um jogador faltoso foi para lá. Isto é que falta de cartão. E aí está, como eu disse. Eu sou mesmo imparcial. Quando digo que é uma falta de cartão, é de cartão. Quando eu digo que é uma falta de 2 minutos a 2 minutos, porque eu fui atleta, sou treinador e eu sei o que eu ando bom. Faltas desse tipo nós não ensinamos aos nossos atletas. Muitas das vezes eles não fazem como querem, mas quando o seu adversário já passou, não se puxa, não se faz esse tipo de falta. Isso é uma falta de tiros do tempo e muito bem ajuizada neste momento. Livre dos 7 metros, 29 minutos e 7 segundos. Aí está o jogador na linha dos 7 metros. Ele desce, simula, remata e a bola bate na trave. A bola bate na trave e a equipa da Madeira sai em contra-ataque nesse momento. Ataca. Segundos para terminar o jogo, o Madeira remata, golo. 28-20 a favor da equipa do Inter. 42 segundos. 45. Madeira recupera a bola. Contra-ataque, o jogador da Madeira quis dar um chapéu, termina o jogo. O guarda-redes do Inter defendeu muito bem a bola. E aí está, o Inter é campeão, campeão merecido. A partir dos 18 minutos da primeira parte. Inter campeão. Parabéns à equipa do Inter. Conseguiu fundamentar bem a sua estrutura de jogo. Percebeu, o treinador William percebeu da forma como a equipa da Madeira estava a criar dificuldades. Chamou os seus atletas, orientou, teve melhores soluções. O treinador da Madeira não percebeu a orientação do treinador do Inter. Manteve a defesa quando deveria ter trocado a defesa. O Inter aproveitou bem os erros ofensivos da equipa da Madeira, saiu em contra-ataque aproveitando sempre as substituições e saído do lado contrário e muitas vezes do lado da substituição e finalizou com sucesso, ganhando uma vantagem logo de 5 bolas. E aí está o resultado final: 11 golos de diferença e o Inter a festejar tudo aquilo que fez de bom durante esta competição. Parabéns ao Inter, parabéns à equipa do Inter, parabéns aos atletas, parabéns à direção, parabéns aos investimentos, o investimento que o Inter está a fazer. Campeão em séniores, campeão em júniores, isso é obra, não é por acaso. Então, devemos reconhecer e dar créditos a quem merece. O Inter, neste momento, recomenda-se e a referência masculina do handball em Angola.
pedindo às pessoas participar, por favor, e entrem com o programa, com a memória, dizendo também, por favor, as equipas participantes presentes, por favor, e entrem para a cerimónia do encerramento. A partir do pavilhão principal da Cidade Desportiva já terminou, 28-19 venceu o Inter ao Atlético da Madeira. Vamos conversar com o timoneiro da formação da polícia, Coach William. Boa noite, gostávamos que resumisse este desafio e obviamente a conquista do título. Bom, antes temos de dar parabéns às duas equipas pelo espetáculo, temos de dar parabéns ao trabalho que está a ser feito na Madeira, no Interclube, a olhar pelo handebol. Esses jovens hoje estamos a ocupar o tempo deles e temos futuro no handebol masculino. E hoje vi-se boa qualidade. E temos que agradecer o grande trabalho da minha equipa a nível defensivo. Nós sabíamos que se defendêssemos bem, o nosso 6-0 fosse mais fechado, íamos conseguir a vitória. Foi isso que nós trabalhamos. O scouting funcionou. Muito bem o nosso scouting funcionou. E eles hoje foi o melhor jogo de todo o campeonato. E estamos de parabéns pelo trabalho que foi feito hoje. Continuar a apostar no handebol. Eu agradeço a direção do Inter. O Inter Clube é a equipa que tem mais. É o clube que tem mais equipas de masculino. Temos duas ensenhas, júnior, juvenis, iniciado, cadetes. E aí está o fruto. São 6 finais consecutivas, campeonato de júnior. 6 finais consecutivas, ganhamos 4. É obra, vamos continuar a trabalhar. Esse título não é meu, é de todos os colegas que trabalham na formação do Inter Clube, não sou os funcionários do Inter Clube. É um trabalho conjunto, o motorista, o pessoal da cozinha. Está muito parabéns todos, vamos continuar. Vamos animar a nossa direção que continua a apostar no handebol masculino. O caminho é esse. Obrigado, coach. Obrigado. William Domeida é o treinador. Equipa do Atlético da Madeira na final do... da 43ª edição do Nacional Júnior Masculino de Handball. Vamos ouvir rapidinho o treinador da equipa da Madeira. Coach, vamos rapidinho aqui fazer um resumo do desafio. O que é que terá faltado à sua equipa, professor? Até entrou bem a sua formação. O que é que terá pesado nos estados da primeira, a primeira partida? O que é que terá acontecido? A primeira partida nós entramos muito bem, mas acontece que nesse jogo os miúdos entraram muito frios. Então, quando a equipa defendia muito mal e não tínhamos a solução. Tentamos a primeira, a segunda defesa, que é o nosso ponto mais forte, de 6-0, de 4-2, depois para 6-0. Mesmo assim, os meninos estavam muito frios. Também eu não percebi o que é que se passou com os meninos. Após o intervalo, nós conversamos o que é que estava a se passar para os meninos reagir. Mas, contudo, a equipa acho que sentiu o desgaste físico, o peso em si também, de ser pela primeira vez chegar a uma final.
e isso pesou muito mesmo. Mas contudo, não vamos trabalhar, não vamos desistir. Prometemos que o próximo ano vamos fazer melhor e quem sabe a gente ser campeão pela primeira vez. Obrigado, okay. Professor. Obrigado. Ouvimos o treinador principal da formação do Atlético da Madeira. Vamos acompanhar as premiações nesta 43ª edição do Nacional Júnior Masculino de Handball, que decorre na Cidadela Desportiva e hoje encerra a cortina.
acabamos neste momento de fazer a entrega desses certificados. O presidente da Associação de Treinadores de Angola, Edgar Neto, vai fazer a entrega do certificado à nossa Polícia Nacional. Gostávamos que, dentro do seu saber e conhecimento do handball, fizéssemos este desafio e o acompanhamento, para podermos fazer o acompanhamento dessa premiação que está a decorrer neste momento. Eu não percebi. Pode repetir a pergunta? Eu dizia, dentro do seu conhecimento e saber do handball nacional, vamos ao resumo deste encontro, Inter 28, Atlético da Madeira 19. Olha, um jogo que foi decisivo até os 15 minutos da primeira parte. Depois, a equipa do Inter, muito melhor orientada e esclarecida, conseguiu contrariar os aspectos defensivos da equipa da Madeira, que não soube, no momento em que a equipa do Inter pediu o time-out, orientar para que a situação contrária que lhe foi imposta pudesse ser continuada a ser trabalhada, e aí o Inter sabiamente aproveitou os erros defensivos cometidos em função do melhor ataque que o Inter estava a prestar, saiu por contra-ataque, ganhou vantagem nos contra-ataques e na segunda parte entrou com o recuo da defesa da Madeira, que estava a fazer uma defesa em três linhas, voltou para uma defesa em uma linha. A equipa do Inter aproveitou o potencial dos rematadores da sua equipa, fez a diferença, fugiu no resultado e depois só foi gerir o jogo muito bem orientada. Parabéns ao Inter, foi a equipa melhor esclarecida, soube aproveitar os momentos de erro da equipa adversária, ganhou porque criou situações de superioridade para ganhar e o título está bem entregue. O Inter neste momento é a equipa do handebol nacional, é o campeão em sénior, é o campeão em júnior, quer dizer, a nível da alta competição, do alto rendimento, o Inter está muito bem recomendado e vamos parabenizar o investimento que o Inter está a fazer e o trabalho que os seus treinadores e atletas estão a fazer. Parabéns ao Inter e parabéns à Federação pela organização do campeonato. A televisão da Federação Angolana de Handball agradece imenso por esta colaboração, por este conhecimento transmitido, por termos, na verdade, termos dado aulas àqueles que nos acompanharam. Muito obrigado, Prof. Jesuíno, e esperamos poder contar com os seus próximos nas próximas oportunidades, porque vem aí o Campeonato Provincial. E vem, para além do Campeonato Provincial, vem também o Pré-Olímpico e outras provas, quer nacionais, quer internacionais. Gostávamos de poder contar consigo, porquanto é uma voz autorizada para falar sobre o handball. Sempre ao dispor do handball, sempre ao dispor do handball. Viva o handball e viva o handball. Viva o handball, viva o handball. Obrigado, professor Jesuíno.
que foi o nosso comentador nesta final do Nacional Júnior Masculino de Handball. Vamos a continuar a acompanhar as premiações desta 43ª edição do Nacional Júnior Masculino de Handball. Excelentíssima Senhora Secretária de Estado do Desporto, excelentíssimos patrocinadores, caros espectadores, minhas senhoras e meus senhores, chegamos ao fim da 43ª edição do Campeonato Nacional de Handball Júnior Masculino. É com especial agrado que constatamos a importância deste evento para que o setor desportivo, pois reuniu aqui 11 equipas, cujos seus atletas, com muito empenho e fair play, demonstraram que estão dispostos a potenciar as suas capacidades atléticas e desportivas para a melhoria da qualidade das suas equipas, em particular, e da modalidade em geral. Neste último dia, endereçamos os nossos agradecimentos ao Ministério da Juventude e Desporto, às entidades governamentais da província de Luanda, à Associação Provincial de Handball de Luanda,
que acolheu a prova, à Polícia Nacional, o Corpo de Bombeiros, ao INEMA, aos nossos patrocinadores que nos acompanham há muitos anos, aos órgãos da comunicação social que fizeram a cobertura na íntegra do evento. Agradecemos aos árbitros que ajuizaram os jogos nesta prova pelo desempenho demonstrado no ajuizamento dos mesmos. Um agradecimento especial aos atletas e às suas equipas técnicas que, com as suas performances, brindaram-nos com muitos momentos emotivos. Deixamos também uma palavra de apreço e agradecimento aos membros da comissão organizadora, bem como outros colaboradores, pelo empenho na realização das suas tarefas para esta prova, para que esta prova fosse realizada. Por fim, cumpre-me desejar boa viagem de regresso àqueles que partirão para as suas províncias. Queremos também dizer-vos que hoje, como no passado, a aposta na comunicação e intercâmbio com os associados será sempre uma prioridade da direção da FAN. Viva o handebol, viva Angola, obrigado. Discurso do vice-presidente da Federação Angolana. Ouvíamos o vice-presidente da Federação Angolana de Handebol, Oscar Nascimento, que de resto também é um diretor da prova, ele que fez o discurso, na verdade, de encerramento da 43ª edição do Nacional de Handebol. Vamos ouvir a secretária de Estado para o Desporto. Obrigada a todos os presentes, em nome de Sua Excelência, a Senhora Ministra da Juventude e do Desporto, Doutora Palmira Leitão Barbosa, aceitem os nossos calorosos cumprimentos. Quero, em nome da nossa modalidade, o handebol, mais uma vez reiterar os nossos agradecimentos pela excelente prova, pela excelente competição, o espírito de fair play que nós, mesmo à distância, conseguimos acompanhar, a disciplina dos nossos jovens, a força e a coragem e a vontade de continuar a levar mais alto o nosso nome do handebol nacional e gerar em nós a esperança de que o handebol masculino está no bom caminho e podemos continuar com essa juventude, sonhar, ir mais longe nos campeonatos nacionais, africano, mundial e quem sabe a nossa seleção um dia é de chegar nos Jogos Olímpicos. Essa é a nossa meta, acredito que a Federação também tem esse desejo. Juntos vamos trabalhar a continuar a dar a força, o apoio necessário à Federação Angolana de Handebol para continuar a fazer esse trabalho com jovens e a continuar a massificar para o handebol continuar a reinar na modalidade e no continente. Quero também agradecer o esforço do público, estar aqui todos os dias acompanhado essa magnífica prova, a imprensa que nunca deixou de nos manter em contacto, tudo que nós, mesmo nos nossos gabinetes, temos acompanhado, graças à presença massiva da imprensa a todos os níveis. Também agradecer o esforço da Federação Angolana de Handebol, os patrocinadores, os familiares que também percebi que acompanharam essa competição, que estão aqui presentes. Queremos nós, a família do handebol no geral e em especial o Ministério da Juventude e Desporto, agradecer. Queremos com essas palavras desejar um bom regresso a todos nas províncias de origem e também desejar o campeão parabéns e o grande finalista, o Atlético da Madeira, uma continuidade neste excelente trabalho que a direção demonstrou hoje.
às restantes equipas também desejamos a continuidade do trabalho, porque perder um campeonato nacional é perder uma batalha, não é perder uma guerra e nem perder um objetivo que um dia hão de alcançar. A todos, muito obrigada, bom regresso a casa, estamos juntos, bom trabalho. Obrigada. Ouvíamos a secretária de Estado do Desporto, Teresa Olundo. Para muitos, tinha que a minha idade permite ter visto a jogar, ter visto a desfilar nos palcos nacionais e não só. Portanto, nós também a fazermos já a curva do encerramento, assim conforme fechou-se a cortina. Fecharmos aqui, a fazermos a curva. Dizia, estamos a fechar a cortina, porquanto também já encerrou o pano sobre a 43ª edição do Nacional Júnior Masculino de Handball. Consagrou a equipa do Interclube, que levou a melhor sobre a Académica da Madeira por 28-19. Começamos a nossa caminhada descendente para aquela que é a 43ª edição do Nacional Júnior Masculino de Handball, que decorreu do dia 1 e fecha hoje a cortina aqui no pavilhão principal da Cidadela Desportiva. A vasta equipa da Televisão da Federação Angolana de Handball agradece a cada telespectador que não perdeu nenhum minuto desta transmissão, desde o primeiro desafio até hoje, o seu último. Agradecemos o carinho da vossa audiência. É a Televisão da Federação Angolana de Handball a trilhar o seu caminho e a fazer história. A todos vocês, o nosso muito obrigado. Nós voltaremos certamente nos próximos desafios a levar a casa de todos vocês o melhor do handball nacional e não só. Certamente que outros desafios vão surgindo dentro de dias, dentro de meses. Vamos certamente fazer cobertura de outras atividades. Em outubro vamos transmitir o torneio pré-olímpico, que vai obviamente levar Angola à França em 2024. E em novembro temos o Campeonato do Mundo, que vai decorrer na Noruega. E é também em novembro que começa o Campeonato Provincial no Luanda de Handball. E nós certamente cá estaremos de pedra e cal para levar o melhor do handball nacional e não só.
A todos vocês o nosso muito obrigado. Reitero as palavras de que a televisão da Federação Angolana de Handball está a fazer o seu caminho e certamente vai marcar a história. A todos vocês o nosso muito obrigado e até a próxima oportunidade. Estamos juntos. Boa noite e até a próxima.